E aí, galera do canal Marios Gamer. Hoje eu estou trazendo uma gameplay de Angry Birds 2. É o meu favorito até agora. Tirando Angry Birds Go, que também é muito legal. E olha, o 2 deve estar terminando, deve estar demorando, mas olha, eu não vou cancelar e nem dar um corte no vídeo, mas o fato que se for pra eu sofrer, vocês vão sofrer juntos, entenderam? Mas obviamente vocês vão pular a parte dos loads, né? Eu também faria isso. Tá vendo? Quem quer sofrer com loads infinitos? Carrega logo o jogo. Vamos logo então. Carrega. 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 Nossa, ninguém merece sofrer tanto, né? Ninguém. Carrega. Gente, tá bom, vocês não vão... Voltamos! O que é de novo? Tá bom. Legal, a Matilda vai subir de nível. Agora tá numa quarta partida. Vai subir de nível, dou mais pontos. Legal. Quer dizer que eles não alteram nada do jogo, só vão dar mais pontos. É, tá bom. Ai, olha essa Matilda. Entendido. Agora vamos ver. Agora vamos fazer uma partida. 1-1. Eu odeio esses loads, mas gente, eu não quero sofrer sozinho, então vocês também vão sofrer, entenderam? Espero que entendam o meu lado. Legal, conseguimos. Não, lugar. É na hora. Pra ver quão bom nesse jogo eu sou. Ver quão bom nesse jogo eu sou, gente. Quando esse jogo de acabar, claro. Bom, bem? Me diga nos comentários qual é o seu jogo favorito. Se você está jogando Angry Birds. Tá demorando, hein? Legal. Esse. Ai, my God, que gastura. Vocês, não acredito, nunca vi tantos patinhos borrados na minha vida. São mais de 8.000. Só de destruição vocês dão? Decepcionante. Matilda, não decepcione. Matilda, você me decepcionou. Agora eu nunca mais usar a carta. Eu nunca mais vou usar essa carta. Desfusão! Pera, não é que eu usei uma carta à toa? Legal, eu tô com partidas de novo. E eles não vão me decepcionar de novo, né? Não espere. Ataque do Red! Eles vão só estar me decepcionando. Eu vou ser Red, que nesse game não é de jogabilidade, né? Porque nos outros games é praticamente personagem sem luta. E nunca nos dava nenhuma habilidade, que assim. Por que tu usa o Red? Se o Red nem é habilidade. Já vamos. Vamos nessa. Só sobrou um. Esse tem que funcionar. Não é? Não, de novo, mais a carta. Por favor.
Vocês vão ser vídeo, mas eu vou cortar essa parte. Gente, nós voltamos. Voltamos! Agora com a segunda chance. Sai dessa vez a batida. Agora não entendi, sabe o que é? Só o jeito dele é proteger os ovos. Então por que Matilda atira os ovos? Não meio que inútil usar cadastrar os ovos. Assim, adeus e fui! Tchau!